Está se aproximando. Vão para a zona segura. 22. 5. Ataque aéreo de pressão. Cubram! Eles não tiveram chance. Bom trabalho. Uma historinha de tarde, irmão. Uma vitória na sola de tarde aí. Agradecer aos meus amigos e apoiadores. Estão 29 de setembro. Agradecer a Mariola. Agradecer ao Jampa. E agradecer ao Lucas. Onde ele veio? XM4. É nóis. É, papai. Delícia. Mais uma pra casa. É a primeira vitória solo, sendo Vayne, veio um dos mercenários.